Fala pessoal, bem-vindos a mais um tutorial aqui do nosso conteúdo é, Método Criativo. E esse conteúdo aqui, pessoal, é excepcional. Vamos trazer aqui para vocês um efeito de texto muito top que é feito no Photoshop. Esse efeito aqui, mas eu vou trazer ele para vocês ensinar aqui dentro do Fotopia como vocês podem editar esse efeito e colocar aí, por exemplo, o nome do criativo que vocês estão fazendo, fazer um texto bacana para vocês apresentarem. Tá? Então, eu vou exportar aqui esse texto diretamente aqui para o nosso conteúdo. Só baixar aqui, lembrando para quem não conhece o fotopia pessoal, é um Photoshop online, onde você pode fazer o trabalho que você faria aqui dentro do Photoshop, você pode fazer dentro dele, sem precisar baixar arquivo, sem precisar é, ter um mais é, potente, mais caro, né? Você pode ter um computador intermediário e trabalhar aí com o que aqui online. Então vamos lá! Aqui baixado o arquivo, pessoal, o arquivo já está com o texto ó, estilizado, então um modo bacana. Você vai vir aqui, ó, insira o seu texto aqui, clica duas vezes e aqui já tem um modelo é, é, feito aqui, o layout, para você fazer a edição dele. Então você vai na ferramenta de texto, seleciona todo o texto e aqui vamos colocar, por exemplo, efeito. Aí você vai salvar o objeto você vem arquivo, salvar objeto esperto, né? Que no caso aqui seria objeto inteligente. Salvou, aqui já mostra o salvamento. Aí você pode fechar aqui. Quando você fechar, ele já vai aparecer na outra tela, o conteúdo, né, finalizado é, aqui. Então, esse é um efeito muito bacana, pessoal, é um método muito legal para você utilizar para fazer textos estilizados. Você pode baixar os conteúdos lá dentro do Freepik, prontinho, você só faz a edição dele aqui, tá? Então, essa é a nossa dica aqui para você trabalhar aí com esses textos e aí você pode utilizar o texto que você quiser da sua logomarca ou do trabalho que você está fazendo e fazer um criativo aí mais bacana. Então, se você gostou, pessoal, deixa aí o seu like, deixa aqui o seu comentário e se inscreve no nosso canal aí para dar uma força, para a gente estar tá trazendo mais conteúdo como esse para vocês, tá? Então, até a, pro... até a próxima aula, galera. Um grande abraço.